that the whip got two doors. Wild card credit in my purse like Uno. My nigga goes like Kudo. Get a nigga class like Sumo. Got a bad place, get two more. Free champagne in the limo. She got a head out the window. Shawty get low, limbo. Touch it, 10 toes. I just bought a bitch, blue bows. Hit it from the back, bulldoze. I ain't never, never gon' go cold. Self game, move fast, no slow mo. My clique, my team, street code. Always get the dogs in attack mode. String 10 mil, no promo. I'll get my dough, get my dough. I don't really care how many niggas you know. I'm getting my dough, get my dough. I don't give a fuck you young nigga more, more. I'm getting my dough, get my dough. I don't really care how many niggas you know. I'm getting my dough, get my dough. I don't give a fuck you young nigga more, more. I get the guap, yeah. She give me top, yeah. The money don't stop, yeah. I get the guap, yeah. Scoot up, baby truck. She gave me top like a city cup. I'm in my prime like I'm Optimus. The money go low like binoculars. Bitches be on me like octopus. Varsity drunk, I'm so popular. Heating up, check the thermometer. We go so fast, no speedometer. Something exclusive, can't hit with us. You allergic to beef, you can't eat with us. Don't fuck with these niggas, they treasonous. I kick a bitch out and she acting sus. If it ain't about dough, nothing to discuss. Me, myself, I, who I trust. Don't play with no money, I'm serious. I'm on my way. I don't get my dough, get my dough. I don't really care how many niggas you know. I'm getting my dough, get my dough. I don't give a fuck you young nigga more, more. I'm getting my dough, get my dough. I don't really care how many niggas you know. I'm getting my dough, get my dough. I don't give a fuck you young nigga more, more. My clique, my team, street code. Always keep the dogs in attack mode. Hit it from the back, bulldoze. I ain't never, never gone broke, ho. I get the guap, yeah. She give me top, yeah. The money don't stop it, go take it, go talk. I hit the mall, I go drip, I go drop. Pull out my phone, gotta check all my stocks. I follow the money like blood, I'm a shark. Triple double, bitches like a bum. My closet look like Amazon. I'm getting my dough, get my dough. I don't really care how many niggas you know. I'm getting my dough, get my dough. I don't give a fuck you young nigga more, more. I'm getting my dough, get my dough. I don't really care how many niggas you know. I'm getting my dough, get my dough. I don't give a fuck you young nigga more, more. I'm getting my dough, get my dough. I don't really care how many niggas you know. I'm getting my dough, get my dough. I don't give a fuck you young nigga more, more. I don't really care how many niggas you know. I'm getting my dough, getting my dough. I don't give a fuck you young nigga more, yeah.
yeah, yeah. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanged, and I guess it was a man. The picture I paint, it's never gonna change, RPG, we gonna win. Spending this cash, we run to the back, we can do this shit all again. Come on, my nigga, we on go, my nigga, for all of my doors in the pen. You said you was gang, but you never hanged, and I guess it was a man. The picture I paint, it's never gonna change, RPG, we gonna win. Spending this cash, we run to the back, we can do this shit all again. Swipe a Visa 17, but I'm gonna be a millionaire. Drift the beam of bloody sneakers, pack of wood, and my sweat fit billionaire. Costa Rica, swipe a Visa 17, but I'm gonna be a millionaire. Drift the beam of bloody sneakers, pack of wood, and my sweat fit billionaire. Now I'm having shit. Louis Vuittons on my devil shit. Told her kick rockets, she kicking up pebbles. Bitch, slide with a truck, cause I stay on my treasure shit. My bitch, she bad with her booty and freckles. Bitch, we in the foreign, the gas on the pedal shit. Baby, my slime for her, I go step shit. There ain't no time, cause for you, this forever shit. Swipe a Visa 17, but I'm gonna be a millionaire. Drift the beam, my bloody sneakers, pack of wood, and my sweat fit billionaire. Costa Rica, swipe a Visa 17, but I'm gonna be a millionaire. Drift the beam, my bloody sneakers, pack of wood, and my sweat fit billionaire. You know that it's gold, you know what I'm on.
future off ones, I triple Luton. Louis Vuitton, buy what I want. I'm finna go up and go up, I'm gone. Hey, rip shit like jeans. That nigga got body with beaming. It's fuck what you mean and it's fuck what you heard. I feel like Kobe, I'm splashing. When I see you, it's on. They know what's poppin', they know what I'm on. They know what's poppin', I cry for my songs and I rap for my dogs and they know what I'm on. Costa Rica, swipe a Visa 17, but I'm gon' be a millionaire. Bloody sneakers, pack of wood, and my sweat fit billionaire. Costa Rica, swipe a piece of 17, but I'm gonna be a millionaire. Drift the beam of bloody sneakers, pack of wood, and my sweat fit billionaire. Thank you.
to stop, but I can't stop. I just can't stop thinking about her. I don't know. All I remember was she wear the Skechers. The light up ones. Shawty bad with the Skechers on. Follow on your heart, make you my girl. Light up Skechers. Light up my fun. Shawty bad with the Skechers on. Follow on your heart, make you my girl. Light up Skechers. Light. Da Vorten passa a correr com os melhores descontos em tecnologia. Se fores rápido, ainda apanhas a Smart TV LG de 55 polegadas por 549 euros. Vorten, o nosso forte é o preço. Olá, isto é um anúncio do Banco Montepio. Se comprarem em casa ou transferirem o crédito... Yeah.
Bora ganhar, filho. Quer o que? Mini Royal. O que é isso, Mini Royal? É tipo, é aquele joguinho, mas é tipo mais pequeno. É só tipo 80 pessoas. Deixa eu ver o que aqui é. Não diz. Nem sei se é intrigas, se é o caralho. Né? Já entraste no colo? Uhum. Com a vida. Oh, dá jeito na minha. Bora. Não. Eu ia meter do trio, mas pronto, são os dois. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. I think you're jogging in English. For real. Time's over, mate. You're going to the war zone. Is it broken? Okay, shit. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Is it start? No. Vai na varanda. Aqui eu ouvi uma musicada. Eu também, baby. Só vocês têm copyright das músicas que eu uso hoje. Ih, que é isto em baixo?
que morri de queda. Já começa bem, né? Já começa bem, já começa bem. Calma. Morri de queda. Ai, eu estou tão... Eu também estou meio a dormir. Hello, será? Atrás nos capítulos. Ui! Olha o shotgun! Shotgun azul! Tem shotgun azul! Cara, a ti! Sério, cara é ti! Já sei que tu leva o gajo da cara! Agora a terra da caneta. Ui, Ram, como você está azul! Estava azul. Olha isto! Agora vou usar aqui para o azul. There's Nerdcore Car. Já temos Nerdcore Car. Comprador, nem perde. Vende here if you need equipment. Mas agora não vou utilizar o esse comprador. Fica sempre lá agora. Eu não gosto. Eu não gosto de curta, não vou lançar tudo. Olha, eu não teto ninguém, eu não sei porque acho que eu que ninguém é só. Então, acho que não teto ninguém, a não saber, vamos dar mais uma luteada. Ganhamos um boi de dinheiro. Isto tem um boi de dinheiro. Encontrei na chão, só tipo aqueles montezitos de 1200. Pois? Ué. Acho que mas já não é muito. É o que se costuma encontrar no chão. Oh, mas. Já não, mas já é bom, né? Já não é mau, tipo. Ah, ui, tem uma mina aqui, mas. Está ali uma mina. Acaso eu vi isso, não? Está lá por cima e olha. Já tenho mais dinheiro que tu, what? Ah, eu acho que está aqui o bug. Aonde? Aqui no store. Aí há bug dinheiro? Olha os gajos, eles saíram rápido aqui e acho que estão aqui na polícia. Vou tentar ver. Não, não, não encontramos mochilas. Calma que eu tenho o heartbeat. Eu já vejo. Não estou ninguém. Não estou um gosto, acho eu, né? Eu não estou ninguém na polícia, tio. Pega. Comprar um ID e um self. Olha cá. Olha aqui, guys. Marca a eu sei, lá nos galpões, né? Comprar um self para ti. Tens ali o dinheiro com um self. We're in the safe zone. Watch for enemy. Manda um selfzinho para ti. Yeah. Agora ganhas dinheiro para um AB. Eu dou valor mais aos selfies. Eu não posso pegar a coisa, atenção. Não. Não, não. Eu até podia pegar. Mas eu também não vou pegar. Se tu não pegas também, acho que não faz sentido a pegar. Preciso ir à casa de banho. Você acha que eu estou aqui um bocadinho sem mim? Um minuto. Bora! Estou aqui, estou aqui. Ameaça, ameaça. Os gajos da ameaça, sei. 44 metros. Aí, aqui, aqui. 44. 43. E é aqui. Mas eu acho que não são esses gajos.
Dois gajos. Ah, está em cima do prédio. Ah, está em cima do prédio, mas eu estou bem a surinho. Ele vai reviver. É, eles são lá. Fazer aqui uma cena, tu vais ver. Fica aí, senão, fica aí em cima. Ok. Acho que eles são levados outros gajos. Pois estão. Saltou? Ah, não tinha, já não tenho visão. Se não, porque já estão levado. Daquilo, mas... Já vai entrar aqui. Os gajos da ameaça não vieram ao contrato. Agora. Tá ali. What? Os gajos têm uma precisão do caralho. Eles tiraram da vida. Eu já não consigo ver. Eles têm outra precisão. O que é que queres fazer? Aqui não estamos bem, mano. Eles passaram o prédio. Já. Yeah. Eles passaram do prédio. De onde é que levaste? Ali de trás. Heading there. 38 metros, já. Escolhi. Estão cheios de gajos. Dá-lhe num. E bem. Caraca, bem. E vale de sniper, agora para errar. 40. Se bem que eu estou mais, caraca. Tem escapas? Não consigo subir aí. Boa... Hã? Como é que são? Eu tenho que ir por aqui. Estou a ver por aqui. Sei lá como é que são. Ai, eu te juro. Calma, acho que é por aqui. Já sei. Eu vou pelos bombeiros. Como é que vais subir dos bombeiros para lá? Hã? Não sei se consegues. Por que é que eu consigo coletes bem do nada? Olha, já vou ficar aqui para subir a torre. Agora faço isto. Já estou aqui em cima. Os gajos podiam ter cenas que eu preciso. Eu preciso de alguma coisa. Deixa de headshot. Olha, vou... Sabes o quê? Um dia daí da Rona. O outro estava lá a fazer não sei o quê. Que atrapou. Olha. Tem aí o quê? O outro. Tá aquilo... Olha, o outro tem uma aquilo dourada, se quiseres. Ui, quero ver como é que ela está a ser assim. Olha, está muito top. Oh, não tem menor. Ih, eu não curto a mira. Olha a mira. Se curtes da mira, puto, é... É igual a minha filha. What? Deita-te lá. What? Don't worry. Eu tenho que ir buscar a minha kill, Tomás. Vambora. Dropa uma arma. Eu já nem sei. Anda naquele prédio, anda naquele prédio. Calma que eu, por enquanto, vou ter aqui aquilo do gajo. Olha, oh meu Deus, não, só são fitas. Só são fitas, caralho. Sem capas. Um açougue. Já tenho a minha kill, bora. Eu deixei um bom açougue. Ali, um, ó. Sem capas. Esse. Bora, mas é para vocês. E eles vão subir este prédio. Prepara-te. Moving! Eu quero já armas. Já no teto, eu acho que eles foram para a safe. Queres comprar um Libby? Rápido. Olha, Tomás, não vais para isso. Não, tens que já armas, bro. Já, vou tentar pegar com isso. Claro, ia puto, mas eu não senti o mesmo bosta. Mas está ali outra caixa. Pois, é destes gajos, com a certeza. Ui, tem até uma cena, 50 metros. Ali. Está ghost este, está ghost.
chegar. É isso a minha vida toda que tenho pensado. Vamos ao Unicar. Tira um vidro aqui. Aqui movement! Aqui movement! Seja alguém, Marta. Sem faltar a visão, mano, vou parar até estar bem. Estou com o doutor online, dá caminho para treino. Vou a guiar o treino, aí estás a dar mais gente. Pergunta-me se estou bem, não me perguntem está bem. Só eu fumo pelo cuidado com os gajos. És tu, não corras, caraca. Está a gajo que estás a correr, mas... Olha ali em cima do prédio, saltou. Ele está aqui, calma. Olha, feita, feita, onde é que eles estão? Está ali, sempre saltaram. Já, vamos ver. Bora, ruxa, ruxa, ruxa. E eu ruxo sozinho. Foi de onde aqui? Essa é que ele é down. Finalizei. Tem wiper. Vai. Deste um wiper. Dois, não sei. Este gajo, ele não esperou que eu me fosse deitar. Por isso que ele matei bem fácil. Eu ouvi o que eu disse, eu vou roxar. Tu, era só tu beberes. E deu fogo iminente, não deu. Pois? JPT, fogo, deu. Será? Ei, mano, o que é que não usa erva? Será? Diz. Estás a falar? Tu. Não, não acredito. Diz. Oh, mano. Fez muito no micro. Setting charge! Oh, dei muito sem querer no micro. Ah, vê que és morrer, Zé. Quase, mano. O gajo apanhou-me. Eu nem sei de onde é que ele veio. Eu marquei o gajo. Pois, mas eu acho que ele veio de outro sítio qualquer, mano. Eu acho que não veio da time que nós matamos. Eu acho que ele veio de outra time. Eu sei que estava a falar. Eu agora é que vi que tinha um botão micro. É que eu muto o micro tipo no coisa, num botão. Portanto é. Yeah, é isso. E é tipo no botão onde se manda chegar. Gas closing in, relocating the safe zone. Cuidado aí com os prédios, tem cuidado com os prédios. Quantas kills tens? Bem. Acho que cada um dá. Aquele gajo que mataste deu-te um iPad, não foi? Deu. O gajo veio me rushar com uma MP5, mano. Eu da MP, eu estava de shotgun. Oh, mano, yeah, por isso é que eu acho ridículo a shotgun, por isso é que eu uso, porque é valopia. Então o gajo rushou-te com uma MP5, mano. Já foste, mano, o gajo morre não. 21 metros, estou neste prédio. Gajo. É, 18 metros. E dois. Está um deste lado e o outro. Não sei se eles estão em cima. Ah, em cima. Solta! Eu vou sair o prédio. Os gajos serão burros. Já não sabem que nós estamos aqui, que temos gosto. Eu já notei, eles vazaram, eles saltaram e vazaram. Pois é, cheater da bosta. O gajo sabia que estávamos aqui. Estávamos burros. É naquele prédio ali. Marca. Losing ground. Going this way. Ah, pela parede! Está outra ali, velho! Caralho! Tens que vazar daqui! Olha, pela parede! É, foi igual a mim! Tens capas? Ah, tá. Enemy UAV overhead! Eu não tenho, o problema é esse, eu tenho que ir comprar um pack! Os gajos parecem jogar de caralho, cuidado! Os gajos parecem jogar comigo! Eles têm um ânimo do caraças! E eles têm alta. Ih, se fosse esse comprador, mano, eu não ia a esse, mas pronto. E eu vou me nicar aqui sozinho, mas pronto. Pronto, já tens. Anda, seja o pack capas, anda. Isso é o que interessa. Se tens mochila, não tens? Ah, tá. Tem agora de ser. Quantas capas tens? Sete. Hã? Sete. Ui. É para ti. Não, mas é para aqui, quando eu ia comprar carros. Olha, eu digo já que é daqueles gajos que nos estão a disparar que mandaram o Cluster Strike para aqui para alguém. Para alguém eles têm que... Queres acampar nestas casas e esperar que os gajos venham? Temos alto de vantagem.
quero comprar vinho do pão. Gás trágico. É que eu não devia ter vindo este comprador. Se tiveste bem a ir ao quê? Já os vi. Down. Olha o outro. Eu não consegui dar finish. Dá finish. Bora, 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 bora. Já finalizaste. Ele tem que me passar safe, calma. Que vai dar HDR. Não está a gosto. Ele não está a gosto. Calma, calma, não está a gosto. Ele tem que vir. Vai estar bem por aqui, ó. Aí está. Morremos. Vamos certo. Os caras não tinham o que fazer, basicamente. Dá cá mais. Dá um bocado de dinheiro para eu comprar um pack de capas. Dá que sei. Preciso comprar um pack de capas. Ah, já nada. Olha. Foi. Se não tem a minha rifle, é que as balas acabam bada rápido. É que a minha que eles só tem 50 balas. Olha, gajo! Nossa frente! Aqui dentro. Oh, puto, tossi. Tá, mas cuidado que eu tossi. Caramba, para de falar, caralho. Tira-me. Mano, o meu micro está tá sozinho. Não sei porquê, puto. Eu tenho que tirar a vaina. Ai, caralho, não entro. Já, 27 metros, ele está. Down. Morrei. Trago. Vai, Tomás. Eu explodi a coisa. Eles não... O gajo não tem balas. Acampa, então. Quero ver, não ganho. Oh, vocês já são da puta. Your team can still buy you back if they have the cash. Trusty! Tens gajo, Trusty! Ah, então foi esse gajo que desceu. Que alguém desceu. Eu. O que está no também todos. Ah, tá, deve ter sido. Tem um bocado de mas como é que viste aquilo, velho? Também quando tu estás a jogar, às vezes também não vês gajo. Puxa, mas é tirar a line do boot, puto, e meter o F10. O caralho. O F10, puto. Não, F12, é F12. É isso. Ah. Não estou sempre a mutar sem querer, mano. Ah, tá. Eu já não muta. Pronto. Ora. Boa, Fonseca. Quem é que tá vendo? É Fonseca, mas não é do futebol. E esses gajos estão esperando aquilo que apareceu no mapa. Faz o que. Olha, é o que entendes. Aí é o que eu fiz. Mas vou ficar aqui. Assim, tu não tens dinheiro para mim, então me tira a chila. Olha que estás a jogar bem, 6 kills que tens. Se ela fechava mais ou menos para ti. Ia! Eu vou dar um conselho. Ai! Cuidado com o teammate. Ele vem aí, o teammate. Tens dinheiro? Tomás. 8 station here. Vem, calma, agora não tem como. Mas estás nicado, se tu corres o time. Calma, o time está a fight com os caras. Oi. Tens que ir para a terra. Bora. É maior, mano. Claro, aquela pedra é. Dá para fazer isso. A árvore. As árvores são boas abogadas. Eu também não gosto de me esconder atrás de uma árvore. Eu vou dar bugado. Cheiras bem a tabaco!
E 5 likes, rapaz, mas... É que é... Não sei se não é foi x1 contra cima. Deixa eu estar. Nós limpamos. Eu agora não estou forte. Já desisti daquela porra. Estive a jogar Mario na Soul Combo de bem, mas depois já. Desisti daquela porra. E se calhar comprar o RP? Vou comprar o RP. Vai ser fixe. É o que eu vou fazer da vida, mano, é jogar. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Olha, estou aqui. Estás-me a ver? Então, vais morrer à escalada. Ah, não vais nada. Que és perigoso. Então, nossa. Ui, pelo avião, está a segunda arma, nem brinques, mas... Vou cair aqui no MC. Olha aqui o gajo. Vou ver aqui. Morri. Obrigado pelos 5 likes. Boa, não é que Store. Será que tem o bug? É que não há contratos na Store agora. Tu vês algum contrato na Store? Vês algum contrato na Store? Vês algum contrato na Store? Eu não consigo ver nenhum. Does anyone need? Yeah, está no mercado, eu não consigo ver. No meu mapa, não dá para eu ver. Olha, o que eu acho é que tenho bug agora. Como eu não vejo, eu acho que tem bug quando eu não costumo ver. Tenho e no game, vejo algum, eu também não vejo. Militar Base, não vejo nem no Lumber, nem na Fórmula 1, no Wheels, nada disso vejo contratos. Eu não consigo ver no mapa. Eu vou mostrar mesmo como este jogo é bom, né? Alô! Morri! Olha o bug! Já tá, pronto. Morri no ar, morri no ar. Fila! Também morri. Oh, mano, este gajo matou-me no ar, puto. Basicamente, não, não matou-me no ar, mas é. Para! Tens mais dinheiro, mano, ainda. Calma. Olha, agora consigo ver os contratos da Store. LOL. Get ready to fight, you're next. Bug, do caraças. Eu disse que ia ter um bug agora. Olha, assis. Isto é a arma dos não scopes. Assis é a arma dos não scopes. You're up, soldier. Go sort this fucker out. Ui, acertei. Estou com um headshot, mano. Andei let shoot. Olha, eu buguei. Eu tenho a jeito. Foi quando tiramos o win, será? Sim, sempre para os gajos aqui. Ya. Oh, quem está no Y no final tem é a vantagem. Passos! É este. Não sabia que estava. Toma, acabaram. Eu tenho 6 mil. Mesmo, what the fuck? Olha que jogo, a ajudar. Finalmente, puto, o jogo está ajudando. Mas vamos morrer, vai. Olha, o baú aberto. Foste tu que abriste o baú? Quando corre bem, nós morremos. Aparece um gajo e mata-nos.
Esse é você. Para roubar, nós morremos. É que temos aqui comprador ainda por cima. Olha o gajo! Eu não tenho arma. Não sei sniper. Olha, outra team aqui atrás. Acampa, acampa aí dentro, acampa aí dentro. São duas equipas. E tens duas armas fixas até. Essa é fixe. Só tremor é top. Onde é que tu vais, moço? Para aqui, mano. Olha, vai aqui. Light station here. Onde? Abre os gajos. Aqui eu estou aqui. Light station here. Não podes mudar aí para lá para eu cair no contrato. Senão não vamos conseguir contrato. Leva isso. Yeah, leva. Eu não gosto muito. Eu vou tomar para o comprador que eu acho. É este aqui, este aqui. Ai, não, não é este. É este, é este. Aquele é o que está os gajos, esqueci. Eu vou manicar aqui no contrato, é o que eu estou a ver, mas pronto. Tenho que arriscar, não conseguimos fazer mais nenhum contrato, portanto é aquele ou nenhum. Trazinha para os jovens também. É que a minha. Ih, a petição, no caso, eu não morri ao canto. Por acaso, não é um sítio que eu desgosto. Até fiz o sítio. Bom, mas quem está lá dentro tem alta vantagem, mano. Porque aquilo é boa das cenas para acampar. Só tem duas portas. Passa daí. Vaza aquele dragão só e quer sair. Vamos ver se vejo aqui alguém. Eu não vi ninguém, caralho. Não estou num gajo. Olha a pistola no baú, olha que top. Temos dinheiro para as armas, né? Não tenho nada, fogo. Ui, estou aqui mesmo. Enemy UAV overhead. Não temos dinheiro para as armas para um xisquito, mano. Por 400, mano. É 400 de dinheiro, puto. Oh, isto agora já está tudo luta. É isso, é isso, é isso. Temos que fazer um contrato qualquer. Reza para isso nos mandar para a beira de um comprador, mas. Reza. Agora mandava-me para o mesmo sítio. Pois é, quase. Eu até vou ficar aqui, que isto vai nos. Não está aqui gajos. Ah, feita. What? Não. Os gajos não se mataram, mano. Não sei o que eles estão a fazer da vida, porque eles não se mataram. Isto não está a matar um de pistola. Não, são ali, são dois. Não. Apeio o contrato. Apeio a vida. Está aqui gajo a cair. O contrato. Move to the next area and secure the perimeter. Vou correr para lá, calma. Largar, vou de punhos. É, e comprador perto, não há. Olha, ai, tem. Moving! Disregard vendor here if you need equipment. There, I'm going. Cancel that. Ah,
falta mochila para ti. Body armor here. Alto a 1. Tem ali uma mochilita para ti. Hold on, drop heading your way. Ramos, nossa. Olha aí que já se escuta. Já cozinhei, foi isso. Então, olha, anda cá, acima da minha casa e vai comprar armas. Quando eu faço contrato? Vai lá, olha, olha, cuidado que está lá o Rui. Vai, olha, está por aqui. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Bora, bora. Nesse aí não ficamos gols, e depois vamos aqui aos nossos... Vamos lá, gajo. Então, pode ir lá reviver o amigo. Nós não temos armas, e ele deve ter. Então, nem queres. Ele pode ter o heartbeat. É isso. Mas primeiro as nossas. E não ficamos ghost aí. Só precisa termos aqui. É isso. Mas primeiro as nossas. E depois é que tentamos comprar outras. Já, nós somos alto-marcões. De feito, estávamos a chegar e tínhamos as armas. E se calhar até os matávamos. Oi, eu passo. Aqui, né? Eles estão acampados para ver se alguém vai às armas. Não é por aqui. Como é que eles estão a ver se alguém vai às armas? Vamos partir um vidro. Estás ghost? Tomás, estás ghost? Estás, então também vou ficar. Eu acho que eles estão ghost. Tens a certeza que eles estão lá? Enemy UAV, over here. Saltaram. Ah, ok. E agora? Queria buscar a minha kill ghost agora. Também. Eu tenho shotgun ghost. Todo shotgun. Agora queria a minha kill, mano. Está aqui, acho! Saiam. Ele tinha loadout, não tinha? Ele estava com a pistola. Ui, calma. Ai caralho, Bruno Dourada! Está aqui, gajo! Mandaram-me uma tia. Está aqui um! Olha a soro! Um tiro completamente! Ele me rostou, mano! Olha-me que sorte! Oh, mano, eu acho que esse gajo está excitado! Acampa isso, origem! E aí, estás a dar mal! Ele tem CR, cuidado. Olha a minha shotgun, se quiseres. É maior. Pois, eu não sei, porque eu vou uma CR, só vou dar um pé. CR é melhor, é a arma que tira mais dano. Não, não vi. Eu morri assim, então foi um bocado estúpido. Eu morri, fogo. Eu não sei como é que é possível. Os gajos têm uma CR sem recoil nenhum. Puto. A CR de gajo não tinha recoil nenhum. Acho que é impossível. Pego numa CR, tenho boa da recoil, desses gajos não tem nada. Jesus.